Bom, rapaziada, tudo bem com vocês? Vamos aqui começar um novo vídeo falando sobre a segunda paralisação que teve aqui no Porto, que sobre as quilometragens dos estafetas, né? As reivindicações contra Uber, Bolt, Glovo, Takeaway. Para se ver a quilometragem que estão se pagando. Eles diminuíram muito a quilometragem, mas segue o vídeo aí, deixa daí dando um like aí, segue o vídeo que a gente vai contar tudinho isso aí para vocês. Bom, rapaziada, tudo bem? Agora nós vamos conversar com o Marcel Borges, ele que foi o responsável aqui, está sendo cabeça sobre essa paralisação, né? Não só ele, como temos o grande Omar também, temos o grande Michel. Então a gente vai falar, ele vai falar um pouquinho do que foi feito aqui, beleza? Estamos aí com a 10 Brasil, mais uma vez, dando aquele apoio. Pessoal oficial dos estafetas é a 10 Brasil, não tem jeito. O que a gente está reivindicando aqui no Porto? Olha, nós estamos reivindicando, primeiramente, condições dignas de trabalho. Dentro dessas condições dignas, o principal aspecto é o ajuste dos quilômetros, certo? É isso que nós queremos. Primeiramente é o ajuste dos quilômetros. Depois disso, nós iremos também pedir mais segurança ao estafeta. Por que não? Nós não temos direito, todos os estafetas que participam de plataforma, não têm o direito ao seguro de vida. Caso aconteça qualquer intempérie, nós não temos como recorrer a ninguém. Essa é o calcanhar de Aquiles nosso, né? E falta o mais primordial, que é o apoio presencial. Da Uber, da Bolt, da Glovo, que não tem ambiente para um escritório físico para que se possa reclamar. Exatamente, não existe esse escritório físico, certo? O Omar, que é uma pessoa que está aqui conosco nessa organização, que é uma pessoa altamente experiente nessa área, tem o maior, é administrador do maior grupo dos Glovers do Porto, vai poder falar um pouquinho mais do que são esses ganhos, do que é essa moeda de troca que eles deram para a gente, como se fosse um benefício através das bonificações e que na verdade é um engano. E aí, Omar? É isso, Alex e Marcel. Eles fazem isso, eu estou nisso já tem 3 anos, eu vejo deteriorando o dia a dia os nossos ganhos. A gente está aqui desde o começo nisso e a gente vê que eles só diminuem os nossos ganhos, diminuem as condições de trabalho. Agora vem com essa proposta aí desses multiplicadores da Glovo que só pioraram mais ainda nossos ganhos, enquanto que a inflação do mercado que você vai para fazer compras, isso está aumentando, os combustíveis estão aumentando, eles sequer têm um lugar para onde a gente vá se reunir para tratar disso. Marcaram uma reunião lá e estão aí a conta gotas fazendo uma coisinha aqui, outra ali, mas não falam sobre efetivamente uma melhora dos ganhos. É disso que nós estamos precisando, não é de melhorar ali uma ferramentinha ou outra, não. Isso tem que estar melhorando, é ganho. A gente vive de dinheiro, a gente não está aqui para fazer favor para ninguém. Trabalhar de graça. Nós estamos para trabalhar e ser remunerado devidamente. Exatamente, por isso. Exatamente, porque somos a ferramenta, né? Principal deles. Claro. Uma das ferramentas principais. Nós temos aqui o Jean também. O Jean, o que pode dizer pra gente aí, Jean? Não só a ferramenta, vale lembrar que a gente é o elo mais fraco da corrente, né? O elo mais fraco, a parte mais frágil. Eles estão muito bem nas vossas casas, no quentinho, e a gente está aqui na rua, passando frio, passando chuva, sem nenhum bônus efetivo. Estabelecimentos também são, entende? Fortes. A gente tem estabelecimentos, empresas multinacionais que ganham e lucram em cima do elo mais fraco. Enquanto tiver um elo mais fraco calado e omisso, a gente vai continuar na mesma situação. A partir do momento que esse elo se tornar uma corrente forte, aí a gente consegue fazer uma ligação muito grande de força. E a gente, sim, a gente tem a força de cobrar os nossos direitos. O momento agora é da gente refletir e pensar qual vai ser as nossas próximas jogadas daqui para frente. O que a gente quer para o futuro? A gente tem que se organizar, sentar, conversar e reivindicar isso. Não tendo respostas, com certeza vão ter outras manifestações, não vai parar por aqui, como já foi falado. Até a gente não ter uma real resposta das plataformas, vamos continuar a nossa luta. É isso aí. Você sentiu firmeza, Omar, nessa paralisação, a adesão do pessoal? Cara, tudo é uma caminhada. Eu me lembro quando nós começamos a fazer isso, tinha meia dúzia de pessoas, tinham 10 pessoas. Isso aí é a necessidade que cada dia aumenta de melhoramento disso aí, as pessoas vão aderindo.
E isso aí vai aumentando. Agora tem a adesão, inclusive, do sindicato que está nos apoiando. Agora vamos ter uma reunião que o pessoal do sindicato já falou que vai fazer no Ministério do Trabalho, convocando as empresas para conversar com essas empresas para saber sobre um plano de trabalho que eles vão ter que apresentar sobre melhoras exatamente dos ganhos, melhora de condições de trabalho para os estafetas, que vão ter que sentar à mesa para conversar. Porque com a gente eles não se veem obrigados. Agora, talvez com o Ministério Público, o Ministério do Trabalho, talvez eles se vejam um pouquinho mais forçados a sentar para conversar e fazer um compromisso. Não ficar do jeito que ficam. A fingir que estão dando alguma coisa, que na verdade não estão dando nada, só estão diminuindo as nossas condições de trabalho e piorando nossos ganhos. Então tudo é uma evolução. Se as pessoas se engajarem mais, isso com certeza vai melhorar. Porque eles sentem isso aí no bolso. Se tiver 200, 300 parados, com certeza o prejuízo eles vão começar a sentir e vão começar a procurar a gente, né, para poder propor alguma coisa. É porque eles usam aquela falácia, né? Aquela falácia do multiplicador do bônus. Dá. Quando você fala em bônus, as pessoas acham que estão sempre a ganhar. Então, nessa de bônus, de multiplicação de ganhos, as pessoas ficam alvoroçadas. Mas no final das contas, batendo tudo certinho, como foram feitos estudos aqui por toda a nossa equipe, como foi feito esse estudo, a gente viu que o nosso ganho diminuiu consideravelmente. A gente teve perdas e quebras que variam de 15% a 40%. Exatamente. Dependendo da quilometragem. Então, quando se fala bônus, é um bônus para aumentar, não para diminuir os nossos ganhos. Eu nunca vi isso. Eu nunca vi uma enquete, Omar, tendenciosa, onde você pergunta para o estafeta, referente ao bônus de chuva. Sim, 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 sim. Olha, estafeta, você quer que diminua seu bônus de chuva? Não tem condição de... E só dá essa opção de resposta, né? É, e não tem condição dos estafetas dizerem que querem tirar um benefício. É até ilógico isso. E quantos estafetas participaram disso? Eles lá colocam lá que 90% dos estafetas. 90% de quanto? Foram 10 estafetas que responderam isso? Foram 20? Foram 100? Quer dizer, e a pergunta do jeito que eles fizeram, de maneira tendenciosa, a dizer que toda vez que eles colocavam bônus e que em alguns sítios não estivesse chovendo, os clientes reclamavam e aí diminuía os pedidos. Então eles fizeram de uma maneira como se o estafeta estivesse respondendo que realmente não concorda com bônus. Sim, não concordamos com bônus quando não tem chuva. E agora quando tem chuva, tem que cair uma tempestade na cidade para poder aplicar um bônus? A gente continua correndo risco, principalmente quem anda de moto, continua correndo risco de acidentes e ficarem parados sem nenhum tipo de seguro, sem a cobertura de segurança social. Como já houve, claro, vários. Já fiquei, colegas já que ficaram aí 3 meses, 6 meses. Teve muitos que voltaram para o Brasil. Já citei casos de que voltou, se machucou e voltou para o Brasil. Qual é o preço da sua vida hoje? Para a Globo não chega a 30%. Sim, sim. Entendeu? Não, eles não oferecem alguma coisa que efetivamente a gente pode sentar e pensar assim, não, tudo bem, isso compensa. Eles sequer fazem proposta. Isso falando pela Globo, né, Omar? Porque sim, a Uber em si nem bônus nunca teve. Não, entende? Eles... É uma coisa que tinha que ser envolvida em todas as plataformas, entende? Eu não tô falando agora só pela Globo, que é a plataforma que eu mais trabalho no momento. Mas eu tô falando também pela Uber, pela Bolt. Nenhuma delas aplica um bônus de chuva. Aqui no, pelo menos aqui no norte de Portugal, aqui no Porto, é um lugar que chove muito. Hoje, por acaso, está um dia muito bonito, mas aqui chove bastante. Aqui, mais de 200 dias por ano, chove. E aí, quanto vale a nossa vida hoje? Vale 30% que a Globo pagava? Porque nem isso está valendo no dia de hoje. Porque tiraram. Aplicaram de novo um bônus, entre aspas, desde o dia 24. Já choveu. Recebeu algum cêntimo a mais? Nada, absolutamente. Eu não recebi. Porque não é o suficiente. O suficiente pra Globo vai ser o quê? Chover e alagar até aqui? Morrer algum estafeta. Aí vai ser o suficiente pra eles. Ter um acidente qualquer aí. Aí quando começar a morrer gente, aí eles vão começar a cuidar disso. Eu imagino que deve ser isso que eles estão esperando. Porque aqui é muito frio. Chove muito, quer dizer, a gente está na rua no desconforto, trabalhando de noite, de madrugada nesse desconforto e não há nenhuma compensação. Isso não é a mesma coisa do que você trabalhar durante o dia à luz do sol. Com certeza o desconforto é muito maior, a insegurança, a possibilidade de um acidente, inclusive com morte ou com
com um problema sério de saúde, eles não se preocupam com isso, não pensam nisso. A grande verdade é essa. Eu espero então que dessa vez os aplicativos, não só a Glovo, tanto com o Uber, quanto Bolt, todos eles revejam os seus conceitos, né, as suas quilometragens e dê valor ao seu elo mais fraco, né, como disse o Jean, o elo mais fraco que somos nós. E eu acho que também um dos elos fundamentais para que essa engrenagem, essa roda e todo o sistema funcione. Beleza? Bom, tivemos aqui com o Jean e com o grande Omar. E segue aí o vídeo, deixa seu likezão, comenta, curte e compartilha. Muito obrigado. Valeu, Alex. Um abraço.